Okay. Thank you. Okay. You need, I'll speak to you later on, though, yeah? Okay. Thank you. Okay. Just round to the left here. Mas por acaso não fizemos, não é? Se esquecermos depois de uma mapa fora, se esquecermos depois de uma mapa lá fora, Tudo bem. E não me tem ajuda que a malta se morra, com o golpe, não sei o que, cara. Não temos as zona de aquecimento, igual ao fundo, quando ao trás das luzes, não temos a zona de aquecimento, colocamos este tipo. Foi o primeiro dia que. É o meu primeiro dia, não tem carro. Não tens carro, a gente, nem ninguém me está dando. Não, não. Podence'S! Não, podes jogar com isto. Sempre foi um sonho meu desde criança jogar na Premier League. Os meus objetivos pessoais é jogar o máximo de jogos, ajudar a equipa com golos e assistências. Bem à vontade, agora é isto. Está à vontade. Hi guys, I'm Podence. I'm so excited to be here and to achieve our goals. No, Daniel. Okay. You go in here. Matt, you go in. Yeah. Wow.
Perfect. Thank you. See you tomorrow. Yeah, yeah. Thank you. Slightly angled. That's perfect. Two, three. I'm trying not to look at it. Okay. Okay. Better. 1, 2, 3. Right, hold the ball. 1, 2, 3. So the frame before, that sort of little tire. Yeah, that. Olá, sou o Podence e estou muito feliz por estar aqui para conseguirmos atingir os objetivos.